O Programa Municipal DST AIDS, inclusive, vai realizar ações aí durante o carnaval e o programa também está recebendo um recurso no valor de R$212 mil para manter essas ações, aí as atividades do programa. Vamos acompanhar a reportagem da Beatriz Benedetti. Três Lagoas vai receber R$212 mil de um repasse do Ministério da Saúde como incentivo para as ações de prevenção e controle de infecções sexualmente transmissíveis e hepatites virais em 2023. O valor será destinado para o Programa Municipal IST AIDS, responsável pelas campanhas, fornecimento de testes gratuitos e ações de orientação. Gessé Milanês é enfermeiro do IST AIDS de Três Lagoas e fala como funcionam os repasses do governo federal para o programa. O repasse ele funciona da seguinte forma, né? Nós recebemos passe direto do Ministério da Saúde, da Secretaria Estadual de Saúde e também do município. Nós temos uma verba direto fundo a fundo do Ministério da Saúde e também um repasse do Estado em relacionado a insumos, materiais para trabalhar e também aqui é o repasse do município, que é com estrutura, que é infraestrutura do programa, como profissionais, com equipe multiprofissional, com equipamentos como, por exemplo, os veículos que nós trabalhamos, utilizamos nas campanhas. Recentemente, agora no final de 2022, nós recebemos uma van, que é literalmente um consultório de rua. Nós conseguimos fazer a testagem abordando populações chaves, como profissionais do sexo que atuam na rua, como população em situação de rua. Então a gente consegue trabalhar dessa forma com esses recursos repassados. Além disso, o enfermeiro também destaca que o programa IST AIDS estará com ações específicas para o carnaval. Nós seguimos o calendário do município, né? Então, assim, nós será sábado, domingo, segunda e terça, né? A gente não atua nas matinês, então nós vamos atuar com a distribuição de preservativos, distribuição de autoteste, divulgação, distribuição de panfletos nos bailes, bailes privados, caso alguém vá fazer algum baile privado, se quiser que distribua, que tenha preservativo, só procura a gente, que a gente fornece para distribuição. Também nós vamos distribuir autoteste para a população da forma geral. Em janeiro deste ano foram confirmados 5 casos positivos da doença no município, sendo eles 2 mulheres e 3 homens. Já no ano passado, durante todo o ano, foram registrados 95 casos positivos de AIDS. Atualmente há 634 pessoas em tratamento de HIV em Três Lagoas. A camisinha é o método de prevenção mais conhecido, mas existe também outros métodos de prevenção disponíveis no município. A PEP, por exemplo, é a profilaxia pós-exposição, uma medida de prevenção usada após qualquer situação que haja risco de contágio pelo HIV. O prazo para usar os medicamentos é de até 72 horas depois da exposição. Além disso, também existe a PrEP, que é a profilaxia pré-exposição, um método de prevenção à infecção pelo HIV. E esse método pode ser utilizado por qualquer pessoa que queira se prevenir. O enfermeiro explica que o paciente deverá escolher qual tratamento ele melhor se adequa. Hoje em dia a gente não fala mais só de camisinha. Hoje nós temos várias alternativas que se a população, na forma geral, quiser procurar o serviço para se informar, é só ver que a gente está à disposição e consegue orientar, que não necessariamente é só a camisinha, você pode utilizar a PEP se você teve uma exposição recente, se você tem várias exposições, você pode utilizar a PrEP, e aí a gente, conversando com esse paciente, numa consulta, a gente vai negociar com ele a melhor forma de prevenção que ele vai se adequar. O programa oferece todas as ações de prevenção, como a camisinha, vacinação, testagem, PEP, PrEP, distribuição de gel, além do tratamento de gestante para não ter a transmissão vertical, que é da mãe para o filho, e acompanhamento do paciente para que chegue na carga viral indetectável.